Estamos na Semana de Prevenção do Embaraço em Adolescentes, uma oportunidade para promover ações conjuntas neste âmbito e um maior compromisso para abordar o embaraço adolescente. Na região das Américas, se han logrado avanços prometedores em redução do embaraço adolescente. A taxa de natalidade em adolescentes de 15 a 19 anos de idade diminuiu de 65 por cada 1.000 ninhas em 2015 a 53 em 2021, o que representa uma redução de quase 21%. Sin embargo, a diminuição não ha sido uniforme. Persistem grandes diferenças entre e dentro de los países em la carga del embarazo adolescente, que afecta desproporcionadamente a las niñas de los grupos más pobres, com menores niveles de educação, que habitam em áreas rurais e niñas indígenas e afrodescendentes. Também se ha logrado avanços em la redução de los embarazos de niñas de 10 a 14 anos. Pero sigue siendo inaceitable que más de 40 mil niñas menores de 15 años den a luz cada año. Esos embarazos son motivo de especial preocupación, porque sabemos que essas niñas corren un mayor riesgo de complicaciones y muertes durante el embarazo, el parto y el posparto, y porque esos embarazos frecuentemente son el resultado de violencia sexual. Este año, la OPS ha elegido el tema Pongamos fim ao embaraço adolescente. Existem intervenções baseadas na evidência que podem ajudar a reduzir os embaraços não planificados em adolescentes, como a educação sobre sexualidade e reprodução, o aumento do acesso a métodos anticonceptivos eficazes e a proteção contra a violência sexual. É crucial que os programas estejam dirigidos às niñas que vivem em condições de vulnerabilidade, empoderando-las para que permaneçam na escola e desenvolvam todo o seu potencial, o que beneficia a la niña, sua família e sua comunidade. Não perdamos de vista esse importante desafio de saúde pública que limita o futuro de muitas de nossas niñas. Renovemos nosso compromisso e trabalhemos juntos para poner fim ao embaraço adolescente.